financia um carro, mas jamais vai financiar um quadro. Porque na nossa cultura, o legal é ter um carro. Ele viu o patrão dele ter um carrão, ele achou legal, ele babou no carrão, aquele tipo de vida que o ter um carro passou para ele, vai fazer com que, se ele tiver, ele vai estar feliz tanto quanto. E aí, mesmo sem poder ter, ele faz as tripas ao coração para ter, para chegar naquele nível. Mas é uma questão de venda da ideia, né? Aí entra o negócio cultural educacional. Se a pessoa tiver essa aproximação e saber que uma obra de arte, ele está comprando um pedaço de vida, se pegar a vida de um artista, de um ator, você divide o tempo de vida dele entre peças que ele encenou. Então, se você assistiu aquilo, você consumiu um trecho de vida dele. Você comprou um quadro que eu levo um mês para pintar, foi um mês da minha vida que eu me dediquei àquilo. Então, você vai ter um pedaço de vida pendurado na sua parede, né? E não um parafuso apertado por uma máquina e tal. Começou desenhando, né? Ele gostava muito de desenhar super-heróis, desenhos de quadrinhos, né? E aos 12 anos ele percebeu que ele tinha jeito para coisa, ele olhava nas revistas de quadrinhos e fazia todos os desenhos iguais. No caso era o He-Man, que ele gostava muito, e depois disso ele começou, no He-Man mesmo, ele começou já fazendo papel. Desde que eu lembro, assim, dele, eu já lembro dele desenhando. A história dele, ele começa na infância, fazendo desenhos, copiando de quadrinho, e daí na adolescência já mais fazendo um curso de óleo sobre tela. Tem uma influência muito forte da arte criativa do surrealismo. Salvador Dalí e outros tantos, né? Hoje em dia, principalmente de caras como Arcimboldo, que é muito antes que o Dalí, já brincava com a criatividade e usava da pintura para se expressar e não necessariamente fazer da pintura como um registro do que está vendo, né? Então, acho que a arte criativa é quem me influenciou. Ele é um jovem muito esforçado, dedica muita força no que ele faz, muito amor, muita dedicação, muita alma. Com muita luta, né? Por lutar muito. O Evandro, ele é muito batalhador. O Evandro, se ele quer, ele corre atrás. Assim, não ter uma segunda profissão como base, como um salário fixo, como a maioria das pessoas tem, ele apostar tudo só na arte dele, vai muita coragem. Persistência. Eu acho que desde muito cedo ele sabia o que ele queria e não se desviou do caminho. E aí aconteceram umas coisas que eu considero um marco na carreira, que foi as duas vezes que eu expus no Louvre.
num evento que acontece todo dezembro, organizado pela SNBA, que é uma mostra mundial de artes, separado por delegações, cada sala um país, e é um intercâmbio, foi um intercâmbio fantástico. Acho que dá para dividir aí entre um antes e depois dessas duas exposições. Então, eu não tenho uma obra direta. Tem algumas obras marcantes, né? Ah, o Don Quixote, as obras que foram pro Louvre. Então, acho que essas obras aí são bem marcantes pra mim. Um trabalho meu, uma obra pública, espaço público aqui em Salto, que é no Complexo da Cachoeira, uma homenagem aos 100 anos da Ponte Pêncil. Eles me pediram, tem uma pintura lá em comemoração a isso. Acho que existe sempre uma porcentagem, uma parcela de pessoas do todo que são apaixonadas por arte. Acho que a diferença dos grandes centros para o interior é realmente o número de pessoas. Então, como tem menos pessoas, a porcentagem é menor. Está no processo, no caminho e não na chegada. Acaba no final com o produto, a obra pronta, mas o caminho tem sido muito mais prazeroso do que a finalização. Thank you.
consigo pensar que como tem artistas em níveis e pensamentos diferentes, eles vão emocionar público diferente. Então, para o artista que está num determinado patamar de pensamento, né, nem de fama, nível de pensamento, de arte, tem um público que está com um pensamento no nível dele e vão olhar para aquela obra e vão se emocionar com aquilo. E aquilo vai ser 100% arte para esse público, já para um outro, não. Então eu gosto de uma frase que diz que emocionou é arte. Acho que isso resume, nesse leque tão aberto, resume um pouco assim o que eu penso. Olá, querido filho, amado filho, né, Evandro Schiavone, do qual eu também me orgulho tanto de ser seu pai e viver nessa família. E eu quero deixar nesse momento uma mensagem exclusivamente para você. E você sabe o amor que eu tenho por você, o respeito e admiração pelo seu trabalho, mas quero aproveitar essa homenagem que estou fazendo pela sua arte, pelo seu dom, pelo seu esforço nisso. Eu quero deixar uma mensagem de que Deus lhe abençoe muito e que você continue pintando aquilo que você gosta de pintar e aquilo que lhe dá prazer para pintar. Independente se a obra vai agradar a todos, se a obra vai ser comercial ou não, se a obra vai agradar só a alguns, mas que primeiro agrade você. Você faça, se sinta prazer, como você tem sentido, tem falado pra gente, e o segundo grupo se vira mais prazer naquilo que você faz, pintando o que você gosta, contribuindo para que o mundo seja melhor também através da sua arte. Um grande beijo para você. Filho, eu te amo. Você não sabe quanto foi difícil pra mim fazer tudo isso. Amo muito você. Tato, é muito legal você ter você como irmão, porque tem sempre uma coisa nova acontecendo. Então, dificilmente eu fico entediada com você. Você fala demais, mas dificilmente eu fico entediada. Então é bem legal. Continue sendo assim. Mori, te amo. Parabéns. Essa homenagem, eu acho que ela vem pra falar o quanto você é um profissional, que a sua dedicação pelo trabalho te trouxe até aqui. Eu te amo demais. Nós te amamos demais. E um grande beijo.